Olha só, veio para ouvir a voz do Senhor? Veio para receber de Deus nessa hora? Então você já sabe, né? Já chega declarando: fala, porque teu servo ouve. Fala, porque tua serva ouve, Senhor. E eu sei que Deus falará contigo neste exato momento. Eu sei que o Senhor é aquele que vai falar com você. Vamos pegar a palavra de Deus e fazer leitura nesta hora. Olha só o que diz a palavra de Deus lá no Salmo de número 91, versículo de número 3. Salmo 91, verso 3. Diz assim a palavra de Deus para o meu e para o teu coração: porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Entenda só o que a palavra de Deus aqui está nos falando. O salmista aqui, ele está dizendo assim: Deus é aquele que nos livra do laço do passarinheiro. E o tema da nossa campanha foi exatamente esse, cortando o laço. Quantas vezes o inferno, ele prepara laço contra a nossa casa, contra a nossa família, contra os nossos e até mesmo contra a nossa vida. E o laço do passarinheiro, ele tem uma característica. Ele é todo entrelaçado. Ele é todo entrelaçado. Você já viu aquele ninho de pássaro? Pois é. O laço do passarinheiro, quando se entra ali, dificilmente se consegue sair, porque fica preso, fica preso. E deixa eu te falar algo aqui da parte de Deus nesta hora. Sabe esse laço que o inferno armou para prender o que é teu? Sabe esse laço que o diabo preparou para prender o que te pertence? Pois é, em nome de Jesus, esse laço será cortado. Em nome de Jesus, esse laço será desfeito. Em nome de Jesus, você vai ver esse laço caindo por terra. O laço do passarinheiro, queridos, é um lugar completamente entrelaçado. É um lugar onde se coloca o pé, não se consegue mais sair. Ainda que queira, ainda que faça força, ainda que se dedique, ainda que se esforce, é muito complicado sair do laço do passarinheiro, porque é tudo entrelaçado e se fica preso no ninho. Deixa eu te falar algo aqui da parte de Deus nesta hora, e se é para você, já vai declarando aí: é para mim esta palavra, Jesus. É para mim esta palavra, Senhor. O inferno armou o seu ninho. O inferno fez aquele laço do passarinheiro para entrelaçar o que te pertence, para prender. O Senhor, ele manda falar assim para você: descansa o teu coração, porque o laço já está sendo cortado, já está sendo quebrado, e o que é teu vai ser liberto para a glória de Deus dessa artimanha do inferno. Tem gente aqui que já está entendendo, sabe por quê? Porque às vezes, olha que você vê até um esforço na pessoa. Às vezes dá até para contemplar que a pessoa não quer mais estar ali, não quer mais estar da maneira que está, não quer ficar entrelaçada naquele lugar. Mas olha que não importa o quanto de força faça, parece que sempre volta para o mesmo lugar. Não importa o quanto se esforce, não consegue sair de lá, não é verdade? Mas deixa eu profetizar sobre a tua família nesta hora. Ei, a força que o homem não tem, olha que você vai ver vindo da parte de Deus para libertar o que te pertence. Talvez você está dizendo assim: missionária, porque você não sabe que tipo de laço aprisionou o que é o meu. Você não sabe que tipo de laço veio sobre a minha família. Você não sabe que tipo de laço veio sobre a minha casa. É laço de adultério, é laço de prostituição, é laço de pornografia. Deixa eu profetizar sobre você nesta hora: o laço do passarinheiro está sendo quebrado. Sabe, aquilo que aprisionava, aquilo que amarrava, aquilo que prendia, aquilo que estava sufocando, pouco a pouco, em nome de Jesus, vai ser quebrado. E você vai ver a tua casa liberta desse laço. Você vai ver a tua família liberta desse laço. Tem gente que está aqui, que está orando comigo, recebendo essa palavra, que já há um certo tempo você está na mesma situação. E você diz assim: missionário, eu oro. Mas parece que quanto mais eu oro, mais o laço aperta. Eu clamo, mas parece que quanto mais eu clamo, mais preso fica no, naquele ninho. Mas deixa eu profetizar sobre você. Você vai ver, Devanablachurine canta, o que é teu sendo arrancado da mão do diabo, do ninho do inferno. Olha que Deus está indo lá, colocando a mão lá e tirando da forma que você não pode tirar. Te prepara, Ravanablaçoria. Eu quero profetizar. Profetizar que vai sair para nunca mais voltar. Talvez tem gente que tá dizendo assim: missionário, é porque você não sabe.
Já tentou sair, até já saiu, mas acaba voltando. É um ciclo vicioso. Acaba voltando para o mesmo ninho, para o mesmo laço, para a mesma situação. E eu fico vivendo a mesma história toda a vida. Se eu profetizar, vai sair para nunca mais voltar. Eu quero profetizar quem hoje está no ninho do inferno, quem hoje está no laço de Satanás, quem hoje, olha aqui, está envolvido em adultério, pornografia, prostituição, na tua vida, na tua história, na tua casa. Eu quero profetizar que a mão de Deus vai arrancar de lá. E vai sair, dessa vez é diferente. E é sair para nunca mais voltar. É sair de lá para ficar aí. Em nome de Jesus. Te prepara. Te prepara, vai sair para nunca mais voltar. Declara aí nos comentários em nome de Jesus, o que é meu não vai ficar no laço. O que é meu não vai ficar no laço, não vai. Não vai ficar no laço do inferno, não. Não vai ficar aprisionado na vontade do diabo, não. Não vai ficar servindo de marionete, não. Papai tá dizendo para você nesta hora tá sendo liberto. Vai sair daquele ninho do inferno, onde você não pode tirar, mas a mão de Deus pode, e é para nunca mais voltar para lá. Tem gente que vai ver, olha aqui, voltando com tudo, não vai ficar nada lá. Não vai ficar nada, que é pra nunca mais voltar, que é pra nunca mais botar o pé lá, que é pra nunca mais fazer parte daquele ninho. Deus está dizendo que está arrancando gente do ninho do inferno. Tá arrancando do ninho do inferno, sabe aquele ninho onde tem o laço do passarinheiro que prende, nevanablaçur, que aprisiona os passos. A pessoa fica prisioneira. Fica ali. Parece, olha aqui, que só existe ali. Teve gente que já falou com Deus e disse: Deus, até parece que a minha casa não existe, até parece que a minha vida não existe. Até parece que os meus filhos não existem. Até parece que a nossa história não existe, porque quer tá lá naquele ninho, né? No meio de bebedeira, no meio disso, no meio daquilo, o outro. Papai tá dizendo: descansa o teu coração. Ei, é pra você mesmo. Descansa o teu coração, porque eu vou tirar de lá. Nunca mais vai voltar. Vai ficar na tua casa e ainda vai testemunhar. Sabe por quê? Porque Deus vai salvar. Em nome de Jesus. Declara: o meu Deus está cortando o laço. Declara: o meu Deus está cortando o laço. O Senhor está cortando esse laço do inferno. O Senhor está cortando esse laço do inimigo. O Senhor está cortando esse laço de prostituição, de adultério, de pornografia. Talvez você está dizendo assim: missionária, eu gerei em oração, eu gerei, eu clamei, eu busquei, e hoje o que eu contemplo é isso. Eu quero profetizar, vai ser resgatado pela mão de Deus. Olha aqui, vai ser puxado com força daquele ninho, vai sair do laço do passarinheiro, vai receber livramento de Deus, vai, porque olha aqui, o inferno quer manter o que é teu lá para matar. Tu sabe o que Deus está falando? O inferno quer manter o que é teu lá para matar, para destruir, para lançar na sepultura. Mas papai manda falar para você, mulher de Deus, está orando pela vida do teu filho, está orando pela vida da tua filha. Papai manda falar para você: descansa, porque o que é teu não morre no laço do passarinheiro, recebe livramento. Ei, mulher de Deus, te prepara. O marido é teu, né? Então não vai ficar naquele ninho do inferno, não vai sair de lá, em nome de Jesus. Transformado, renovado e preparado para dar testemunho do quanto teu Deus é fiel. Então descansa o teu coração, tem laço do inferno sendo cortado. Se você crê, toma posse, recebe, entende que o inferno não vai prender o que é teu naquele ninho. O inferno não vai ficar com o que é teu naquela casa. O inferno não vai aprisionar o que é teu nessa história. Se você toma posse desta palavra e entende que o laço está sendo cortado, confirma aí nos comentários com o teu amém.